se não estivéssemos conhecidos teus caminhos, Deus. Não, eu quero mais, Pai. Eu quero muito mais. Quero mais. Eu quero que o Senhor invada a minha casa. Tire tudo do lugar e coloque de volta novamente. Oh, aleluia! Eu quero que o Senhor invada a minha casa. Essa casa aqui é sua, Deus. Diga isso. Essa casa é sua, Jesus. Mais alto. Essa casa é sua, Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Você é bem-vinda aqui. A casa é sua, pode entrar, me esvazio de mim, me esvazio de mim. Sopra de teu vento, sopra de teu vento aqui. Toma o teu trono, vem reinar, nós iremos te ouvir, nós queremos te ouvir. Diga, essa casa é sua. Seja Deus.